O Instituto Tecnológico Sebastião de Siqueira está oferecendo 40 vagas para o curso de nível superior em logística, que será ministrado no período noturno. As inscrições podem ser feitas até às 9 horas da noite de hoje, na unidade que fica na Avenida Alexandre de Moraes, número 450, Parque Amazônia, em Goiânia. Podem se inscrever os candidatos que concluíram o ensino médio ou equivalente. O processo seletivo será realizado pela média do Enem, dos anos de 2016, 2017 ou 2018, ou também por vestibular. Mais informações no telefone 3584-5471.